Fala galera, como vocês estão? Tudo belezinha, tranquilinho? André Miranda aqui com vocês para mais um vídeo do canal. Sejam todos muito bem-vindos aí. Seguinte hoje, galera. Hoje eu vou mostrar para vocês aqui como retirar aqui, ó, do Gol G7 o som original dele, tá? E vou mostrar para vocês a multimídia que eu vou instalar nele, tá? Aqui, ó, nesse Golzinho. E vou mostrar também qual que é o fio para você ligar a câmera de ré. Eu vou instalar também uma câmera de ré nele, beleza? Mas antes, se você não conhece o canal, já se inscreve, deixa aquele like aí pra gente para fortalecer, beleza? Pessoal, seguinte, uma paradinha no vídeo aqui para falar com vocês, para quem estiver precisando aí de comprar algum componente de som automotivo, se puder conferir o preço com os meus links aí, que eu já estou deixando na descrição de alguns produtos, tá? Se você vê que o preço é bacana, você dá essa moral, compra aí com a gente, tá? É pelo site da Amazon, é tudo muito seguro. Você entra pelo link, já é redirecionado direto para a Amazon, tá? Se você tem conta, já vai aparecer a sua conta. E se você ver que não tem o produto que você quer aí na lista, é só você pedir aí nos comentários que eu vou lá, gero o link e mando para você, beleza? Se você achar que o preço compensa, dá essa moral aí para a gente investir o que a gente ganhar aí de comissão no próprio canal aqui. Tem muita gente que me pede aí, André, faz um review aí do aparelho HTEC, ETEC, Tiger, vários outros. E galera, se eu for comprar todo o aparelho para fazer review, fica inviável para mim. Mas se a gente conseguir gerar esses recursos aí, já facilita, né? Então, dá essa moral, se precisar, pelo menos confere o preço, né? Quem sabe o preço tá bacana, você compra aí pelo nosso link, beleza? Valeu, obrigado, tamo junto. Aí galera, retirando aqui o som original de um Gol G7, tá? Ou Saveiro G7, Voyage G7. Aqui, retira esta moldura em volta do rádio, tá? É de encaixe, travas embaixo, em cima e de lado, tá? Use uma espátula de plástico para não marcar o painel. Vai bem devagar, tá? Que vai soltando tranquilo, tá? E depois 4 parafusos, tá? Ó, eu já tirei este e tirei este. Falta este e este. Aí você consegue remover o aparelho original. Aí galera, acabei de sacar os parafusos, tá? Sacou os 4 parafusos aí, bem simples, só puxar aqui que ela já vai soltar, tá? Aí você tem acesso aqui aos chicotes de ligações e antena, beleza? Aqui a gente vai substituir por uma mídia, no caso, né? E aí eu vou mostrando para vocês. Aí galera, já fiz a conexão aqui do chicote, tá? Plug and play. Aqui da antena, GPS, aqui dos dois USBs, tá? Deixei aqui no porta-luvas, beleza? Essa aqui não veio com opção para TV, tá? E a mídia é esta aqui, galera, aí, ó, tá? Para encaixar original aqui no painel do Gol G7, Saveiro G7, Voyage, essas MP5 chinesas, tá? Aí, ó. Tem muita gente comprando, né? Tá até um preço bem acessível aí. Então a galera tá
investindo aí. E a gente vai acabar de instalar aqui. Agora vamos fazer a câmera de ré e depois fazer a montagem aqui. Aí eu vou mostrando para vocês, beleza? Agora aqui, galera, já testei o fio do ré para ligar a câmera de ré, tá? Aqui negativo, esse marrom mais grosso, beleza? E o positivo do ré preto com azul, tá? Lembrando que aqui é um Gol G7. Aí, pessoal, já a mídia instalada em fase de teste. Já testei o USB. Agora vamos confirmar aqui a câmera de ré. Beleza. Filé câmera de ré também. Show de bola. Isso. Todos os testes feitos aqui. Perfeitinho, legal. Funcionando, beleza. Agora a gente vai pôr os 4 parafusos e encaixar a moldura. Daí eu mostro para vocês também como ficou o acabamento. Tá aí, galera. Tá aí. Finalizado. Cara, gostei muito do acabamento, hein? O que vocês acharam? Deixa aí nos comentários. Muito, muito, muito bacana. Encaixou perfeitamente sem eu precisar de fazer nada, tá? Eu instalei uma dessa num Citroën que eu tive que dar uma adaptadazinha, tive que raspar umas partes de plástico do carro para encaixar. Aqui não precisou de nada, cara. Encaixou perfeitinho, fácil, fácil a moldura. E ó, acabamento ficou show de bola, tá? Para uma MP5 que compra aí lá no site por 400, 450 reais. Muito bom o acabamento. Ficou top, olha. Aí. Lembrando que essa mídia está sendo instalada em um Gol G7, tá, galera? Aí serve aí para Saveiro deste ano, para Voyage. Gostei, hein, do acabamento. Ficou show de bola. É isso aí, galera. Mais um videozão. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já tá ligado, dá aquela moral. Deixa aquele likeão aí pra gente. Se inscreva no canal. E valeu. Tamo junto demais. Aquele abraço.